Você já ouviu falar sobre o preterismo parcial? Se ainda não, nesse vídeo nós vamos aprender o conceito que envolve essa expressão. Antes de falar sobre o que ensina o Preterismo Parcial, vamos definir o que é Preterismo Parcial. A palavra Preterismo está baseada na palavra latina pretéritos, que significa o que se passou ou simplesmente passado. Na escola nós aprendemos sobre isso em língua portuguesa. Lembra dos três tempos verbais? Pretérito perfeito, imperfeito e mais que perfeito. Cada um desses tempos verbais tem suas particularidades, mas em essência os três são utilizados para indicar o tempo passado. No campo teológico, o preterismo parcial. Aponta para o passado. Ele é usado para interpretar as passagens proféticas da Bíblia, especialmente as passagens relacionadas à escatologia, como Apocalipse, Mateus 24 e outras passagens. O preterismo parcial não é exatamente um sistema teológico, é mais do que isso. Ele é um método hermenêutico, ou seja, uma ferramenta de interpretação. O estudante da Bíblia que é preterista parcial é aquele que crê, por exemplo, que a maioria das profecias de Apocalipse se cumpriu no primeiro século do século da Era Cristã, especificamente na destruição de Jerusalém e do Templo que ocorreu no ano 70 depois de Cristo. Agora, por que preterismo parcial? A palavra parcial serve para distinguir essa abordagem do preterismo total, que é uma abordagem herética e antibíblica. Em resumo, o preterismo total ensina que todas as passagens proféticas se cumpriram no século I. Não há exceções, tudo já aconteceu e não há nada para se cumprir no futuro. Outro ponto importante a ser dito é que não existe unanimidade entre os preteristas parciais em relação ao entendimento de certas passagens bíblicas. Por exemplo, os preteristas parciais não interpretam da mesma forma o sermão profético de Jesus em Mateus 24. Alguns acreditam que os eventos de Mateus 24. Versos 4 a 34 se cumpriram no século I, mas que os eventos do versículo 35 em diante ainda vão se cumprir. Por outro lado, alguns preteristas parciais acreditam que o capítulo inteiro de Mateus 24 se cumpriu no século I. Dito isso, vamos dar um exemplo da abordagem preterista parcial para ilustrar um pouco melhor esse conceito. Apocalipse 6 menciona quatro cavaleiros montados em cavalos de cores diferentes. Temos ali o cavalo branco, vermelho, amarelo e preto. Cada cavalo tem uma cor específica, porque cada cor simboliza algo específico, e o próprio Apocalipse revela o que cada cor simboliza. O cavalo branco simboliza vitória militar. Apocalipse diz que esse cavaleiro saiu vencendo e para vencer. De acordo com o Preterismo Parcial, esse cavaleiro faz referência ao general romano Tito Flávio Vespasiano. Isso porque foi Vespasiano que deu início à guerra judaico-romana que resultou na destruição de Jerusalém no ano 70. O cavaleiro do cavalo vermelho simboliza derramamento de sangue. Ora, em guerras, muito sangue é derramado, por isso, esse cavaleiro simboliza o aspecto sangrento da guerra judaico-romana. O cavaleiro do cavalo preto simboliza angústia e Desespero, que são sentimentos gerados pela fome severa. Esse cavaleiro carrega na mão uma balança indicando preços exorbitantes no comércio. Por causa da escassez de alimentos. E sabemos, pessoal, que a fome também é consequência de uma guerra. Portanto, novamente, o texto enfatiza mais um detalhe da guerra judaico-romana. E por fim, o cavaleiro do cavalo amarelo simboliza carnificina. Documentos históricos comprovam que na destruição de Jerusalém no ano 70, muitos judeus foram mortos como resultado do juízo de Deus. Então perceba: o preterismo parcial entende que os quatro cavaleiros de Apocalipse simbolizam a guerra judaico-romana que levou Jerusalém à destruição definitiva no ano 70 depois de Cristo. O mesmo acontecimento é apresentado a partir de ângulos diferentes. O texto apresenta o início da guerra com Vespasiano, cavalo branco, que gerou várias consequências como derramamento de sangue, cavalo vermelho, fome, cavalo preto, e Morte, Cavalo Amarelo. Aqui no canal eu gravei um vídeo explicando em detalhes o significado dos Quatro Cavaleiros do Apocalipse. Eu vou deixar o link do vídeo aqui no card para você. Portanto, o preterismo parcial é uma ferramenta de interpretação bíblica. Essa ferramenta é extremamente útil porque ela respeita o contexto histórico do texto e a relevância daquele texto para os leitores originais. E o preterista parcial é aquele que acredita que a maioria das profecias bíblicas se cumpriu no passado, no século I. Então, se você deseja compreender o livro de Apocalipse e outras passagens proféticas com mais profundidade, o caminho é sem dúvida o preterismo parcial. Música